E aí, galerinha, tudo bem com vocês aí, gente? Graças a Deus, né? Gente, estamos aqui para mais um vídeo muito legal, muito interessante, gente. Muito massa mesmo, tá? Esse aí foi os inscritos que pediu para mim fazer, né? É um fuê de bater ovo, bater massa, né? Falou, não, faz um fuê, tô precisando de um. Aí o que acontece? Vou fazer um hoje. Né? E nós vamos estar precisando de alguma coisa aqui, mas eu vou mostrar para vocês assim, gente, ó. Depois que vocês deixar seu like lá, tá bom? Inscrever no canal, né? Compartilhar o vídeo e meter o dedo lá no sininho, tá bom, gente? Então é isso aí, vamos lá. Aqui, ó, nós vamos estar precisando de uma chapa dessa de cana. Eu já ensinei como faz a chapa, né? Essa chapa aqui tem, quer ver quantos metros? Quantos centímetros? 60 centímetros, gente. 60 centímetros, tá? A largura não precisa não, que é a metade do cano, né? Então, aqui ó, eu já fiz até algumas partes aqui, ó. Como eu tô fazendo fuê, ó. Tá vendo? Esse aqui tem um segredo pra cortar aqui, gente. Ó, esse aqui vai entrar por aqui, ó. Vai ter a montagem legal aí depois, ó. Né? Vai ficar legal demais, ó. Ó, vai ter uma montagem. Vou montar ele aí, ó. Montar ele todo aí, né? Quando eu estiver montando ele, eu vou mostrar para vocês também. Aqui, ó, mas eu vou explicar para vocês como que corta essas tirinhas aqui, ó. Porque seca não corta não, se eu tiver duro, tá? Então aqui, ó, você vai fazer isso aqui, ó. Vai pôr uma régua aqui, gente, ó. Peguei a régua de pedreiro ali mesmo. Já que tinha ali, eu peguei, tá? Aqui, ó, vocês vão marcar mais ou menos isso aí, ó. Né? Uma tirinha de nada aí, eu nem medi. Deve ser uns 2 centímetros, 2 milímetros, 3 milímetros, não sei. E vamos esquentar, ó. Vamos esquentar para estar cortando. Senão não corta não. Aí, ó. Vai esquentando aqui, esquenta rapidinho. Aí, ó, já dá pra cortar. Vamos tentar cortar, né? Pra ver se já amoleceu, né, gente? Com estilete, viu? Ó, tem estilo bem firme aqui, ó. Tá aí, gente, ó. Aí, cortei, ó. De vez em quando fica agarrado em algum lugar. Se vocês virem com estilete, ó, fazer isso aqui, viu? Onde não cortou até embaixo, ó. Tá vendo? Isso aí, vamos pegar ela mole aqui ainda, ó. Se caso ela ficar dura assim, ó, tá vendo? Não dá pra emborcar. O que você vai fazer? Esquentar, né? Já vamos juntar aqui, ó. Vamos esquentar ele aqui, ó. Vai ficar legal. Dá uma esquentadinha nele. Ele tem que ficar desse jeito aqui, ó. Ó, então vamos fazer desse jeito aí, né? Ó, só fazer aqui, ó. Pegou aqui, juntou as pontas, ó. Tá pronto, tá vendo aí, ó? Mostrou certinho, tá aí, ó. Aí, que legal, gente, ó. Tá vendo? Pronto, ó. Só que você agora seca e você já pode pegar aí, ó. Então eu vou pôr quatro. Tá vendo? Já fiz três, ó. Aí, ó. Aí. É isso aí, ó. Vamos tá. Aí nós vamos usar um caninho aqui pra nós tá pondo ele dentro. Só que eu vou furar essa tampinha aqui que vai dividir certinho, ó. Né? Então vamos furar ela. Ó. Vou esquentar aqui, ó. Porque com ferro de solda não dá não, né, gente? Aí, ó, vou estar esquentando aqui, vou furar um aqui e mostrar pra vocês. E depois eu vou furar aqui e a planta morre. Aí, agora aqui, ó, fura, eu vou furar aqui, ó.
Furou, gente, ó. Pronto. E vou estar furando ela toda aqui, ó. Vai ser 8 buracos, eu acho aqui, viu? 8 buracos. Aí, gente, furei aqui, ó. Tá vendo? Com essa chavinha aqui, eu esquentei ela, né, igual eu mostrei, e fui furando, ó. 8 buraquinhos, viu? 8 buracos. Então agora nós vamos estar montando ela aqui, né? O fuê aqui, né? Então, a primeira coisa, vamos passar um por um aqui, ó. Vamos passar esse aqui e aqui, ó. Mas vamos passar o caninho primeiro, nós temos que pôr o caninho. Então vamos ter que puxar aí pra lá. Esse caninho vai dar um trabalhinho, né, gente? Ó. Vai ter que ser aqui, ó. Vamos ver se nós conseguimos passar ele ali, né? Aqui. E o outro aí, ó. Também passou no lugar errado. Vamos passar ele aqui. Passei ele primeiro, fechei ele aqui. Deixa eu bater aqui, que eu tô lendo aqui, né? Prontinho. Vamos passar um por um, né? E vai passar um de um lado ou do outro. Ó, passou dois. Agora vamos passar mais aqui. Passou fácil. Agora é isso aqui, ó. Aí, gente, ó. Dá um trabalhozinho mesmo, né? Não tem jeito. Deixa eu ver aqui porque não quer passar aqui, gente. Ó, passou. Agora passou, né? Agora vamos passar mais esses dois aqui. Todos por dentro aqui, viu, gente? Ó. E puxar com alicate aqui pra ajudar, passou. Foi muito, precisa disso tudo, né? Aí, agora é o outro lado dela. Mas o outro lado passou já também, gente. Beleza. Agora é só isso aqui. Vamos passar ele aqui, ó. É um pouquinho trabalhoso mesmo aqui agora. Pra dar um trabalho pra passar aqui, já vai coisa à toa.
Aí, ó, passou um. Agora é o outro aqui, ó. Ó. Passou até fácil, gente, ó. Tá vendo como é que ele já divide tudo aqui, ó? Agora a gente vai acertando ele mais ou menos aqui, ó. Né? No jeito aqui. Vamos encaixar o tampão aqui, ó. Vai ficar muito legal, gente, ó. Nosso fuê, ó. Aqui. Vamos pôr ele um pouquinho maior, né, gente? Aí vou puxar isso tudo aqui, ó. Vamos dividir aqui direitinho. Tá vendo, gente, ó? Vai ficar muito legal, viu? Pronto, eu vou estar furando aqui, gente, ó. Pra nós estar centralizando isso aqui, né, ó. Ó, vai ficar assim, ó. Ó. Então eu vou estar furando aqui, eu vou estar mostrando pra vocês aí, tá? Aí, gente, ó. Eu passei isso, sobrou os pontinhos. O que nós vamos fazer? Vamos pegar uma cola rápida. E vamos pôr um, vamos pôr cada um aqui, ó. Ó. Ela colar aqui, né? Colou, acabou, gente, ó. Isso aí, ó. Passar a cola bem passadinha para ela entrar dentro do buraquinho aqui, para ela segurar melhor, né? Ó, passei uma colinha aqui também, aqui, ó. Aqui, ó, você pode passar um pouquinho, só para segurar no lugar mesmo, mas aqui não sai mais não. Depois que pôs aqui, ó, já divide aonde, tá vendo? Tudo certinho, né? Agora nós vamos cortar, né? Vamos cortar tudo aqui, ó, vamos cortar. Cortando, agora vamos cortar a rente. Tá pronto, ó. Nosso fio tá pronto, ó. Só vou limpar ele limpadinho aqui. Limpei bem limpado. Aí, ó, tá prontinho. Olha que bacana, hein, que ficou, ó. Pois pode estar, né, ó. Eu não tenho negócio aqui, né, gente? Quando tá na cozinha lá, dá pra fazer, mas aqui é melhor, né, ó. Tá vendo? Você pode, ó. Olha que bacana, gente, ó. Aí. Muito interessante, não sai do lugar, gente. Isso aqui, ó, pode bater seu ovo lá, sua massa, ó. Então, ó, vamos limpar ele aqui, dar uma limpeza nele. Aí, ó, olha que bacana. Então tá aí, ó. Pra quem pediu aí, né, gente, ó. Tá aí, ó. O fuê, ó. Beleza, caprichado, ó. Vamos até tirar uma foto aqui agora, ó. Aí, ó. Bem, gente, então o vídeo de hoje nós vamos ficando por aqui, né? Quero agradecer por ter assistido esse vídeo, né? Eu creio que vocês tenham aprendido a fazer, né? É muito fácil, gente, é muito fácil, fácil demais, não tem erro não, né? Então, ó, o cano aqui vocês podem cortar ele de 10 centímetros, tá? Esse caninho marrom. Então é isso aí, gente, fiquem com Deus, até o próximo vídeo, tchau, comenta aí, tá? E se inscreva no canal, deixe seu like. E compartilha o vídeo para nós e aciona o sininho lá. Tchau!